Olá, gente, muito boa noite. Estamos ao vivo, são 21 horas na cidade de Alfenas. Hoje o nosso Jornal de Alfenas, um pouquinho mais tarde, gente, a produção correndo atrás de informações, apurando informações para trazer para você que acompanha a nossa programação. Muito boa noite para você que acompanha o Jornal de Alfenas pela TV, no sistema IPTV. Alô, você que está aí na rede social, já eu mando abraço. O pessoal já está entrando hoje um pouquinho mais tarde conosco, sempre fiéis à nossa programação. É os amigos da TV Grava, já um abraço especial para vocês. Acompanhando a nossa programação também pelo sistema IPTV e o app. O pessoal tem baixado o aplicativo Rede Grava e assistindo a nossa programação. Já, eu vou trazer então os abraços para vocês que estão conosco aqui também no Facebook oficial da TV Grava. Hoje comigo eu tenho a Cléo trabalhando conosco. Muito boa noite, Cléo, seja bem-vinda, viu? Pessoal, hoje é segunda-feira, edição 183 do Jornal de Alfenas, e essas são as notícias de hoje do Jornal de Alfenas. Criança realiza sonho e conhece o Corpo de Bombeiros em Alfenas. Tóquio, nosso foco é ganhar o ouro, diz Debinha, atacante da seleção. Caminhonete pega fogo em rodovia. Polícia Militar lança a Operação Safra Segura. Julho Amarelo, alerta para hepatites virais. E mais, os boletins atualizados da Covid-19. Os números da vacinação no estado de Minas Gerais, através do vacinômetro. Hoje é dia do jogador de futebol. Em uma entrevista especial, receberemos aqui Luciano, ex-jogador aqui em Alfenas, no Rio Grande do Sul e em várias partes do Brasil. Essas e outras notícias, agora, no Jornal de Alfenas. Estamos ao vivo, pessoal, são 21 horas e 3 minutos na cidade de Alfenas, é o Jornal de Alfenas aqui na TV Grava, o novo jeito de ver TV, e já de início eu quero trazer aqui uma promoção especial para você aparecer na telinha da TV Grava. Amigos da TV Grava, você vai mandar uma foto sua e vai receber uma arte super bacana e nós vamos postar aí na rede social, nas redes sociais oficiais da TV Grava. E você escreve seu nome, sua cidade, e é um prazer sempre também fazer essa interação com vocês em nossas redes sociais. E você pode ainda participar do Jornal de Alfenas, igual o meu amigo Barbosinha, né, que já participou conosco. Pegue o seu celular, vire na horizontal e grave um vídeo. Olá, Elton, eu sou o João, sou a Maria, estou aqui na cidade X, no bairro tal, estou assistindo a TV Grava. Um abraço para vocês. Na realidade, você pode mandar o recado que você desejar, viu? É só um exemplo que eu dei. Você pode nos dizer qual programa que você mais gosta aqui na TV Grava e pode também dar sugestões de programas. Nós temos o programa Saudável Comigo, nós temos o programa Marcelo Franco Sertanejo, Viola do Brasil, o Entrevistando, nós temos o Esporte Agora, o Jornal de Alfenas, temos ainda o Sertão em Festa, né, com o nosso amigo Ari Mateia lá de Uberlândia, nós temos também programas novos que estão sendo produzidos e que breve nós vamos trazer para vocês, tá bom? Indo para a rede social agora sim, mandar os alôs e os abraços, né? Olá, pessoal de Pedralva, aqui no sul de Minas, minha amiga Alda Castanho, muito boa noite para você, boa noite para o seu Tomás. Tá frio por aí, Alda? Nosso abraço, viu? Um abraço para Cislaine Mara, assistindo a nossa programação na cidade de Campos Gerais. Um abraço para ela, para Maria Clara, para o Anthony, são seus filhos, né, Cislaine? Grande abraço. Marcos Azola, boa noite, Elton, aqui em Alfenas, no São Lucas 3, assistindo a nossa programação. Oi, Sueli, tudo bem? A Sueli escreveu assim: pensei que ia não ter hoje. A gente atrasou um pouquinho, Sueli, porque hoje, não sei se vocês que estão em Alfenas, né, nós recebemos aqui
O helicóptero da polícia pousou no centro da cidade de Alfenas e o pessoal da polícia ligou para nossa produção. A gente foi lá fazer uma matéria super, super especial, então atrasou um pouquinho para a gente trazer para vocês, viu? Um abraço, Sueli. Olá, Barbosinha Freitas. Boa noite, boa semana. Abraços do Barbosinha lá em Osasco, São Paulo, assistindo a nossa programação. Olá, Cecília Coelho, minha filha número 2. Um beijo do papai. Tudo bem, Cecília? A Clarinha também assistindo. Quero aproveitar mandar um parabéns pra Clarinha, fez 20 anos, né, no último dia 16. Tá aí, Clarinha, uma futura psicóloga aí da família Borges Coelho. Um abraço, Clarinha. Papai ama você também. A minha filha primogênita. Oi, Jaciele Maria, boa noite. Muito frio por aqui. A Jaciele diz que tá frio por lá. Comente aí se tá frio onde você está também. Olá, Cislane, ela agradeceu, disse obrigado. Agora sim, gente, nós vamos trazer de início no jornal o boletim, né? Os boletins atualizados da Covid-19, os números ainda são assustadores. Vamos juntos conferir. Cidade de Alfenas, total de casos confirmados 9.891. Internados 26. Recuperados 9.298. Isolamento domiciliar 377. Óbitos confirmados 190. Casos em investigação, 378. Casos descartados, 491. Casos encerrados, 17.854. Total de casos notificados, 28.614. Cidade de Alpinópolis. Total de casos confirmados, 1.420. Novos casos hoje, 18. Casos recuperados, 1.339. Em isolamento domiciliar, 42. Em tratamento hospitalar, 1. Total de óbitos, 38. Cidade de Alterosa, total de casos confirmados, 743. Novos casos, 2. Casos ativos, 35. Recuperados, 679. Óbitos, 27. Cidade de Campo do Meio. Total de casos confirmados, 915. Novos casos, 4. Casos ativos, 18. Casos curados, 876. Hospitalizados, 1. Total de óbitos, 21. Cidade de Varginha. Confirmados por exames laboratoriais, 15.615. Pacientes recuperados, 14.765. Casos ativos em domicílio, 467. Descartados por exames laboratoriais, 34.969. Síndrome gripal, 75.612. Hospitalizados, 87. Óbitos descartados, 63. Em investigação, 2. Confirmados por Covid-19 em Varginha, 304. Cidade de Fama. Total de casos notificados, 474. Casos suspeitos, 0. Casos acompanhados, 2. Casos confirmados, 117. Tratamento domiciliar, 2. Internados, 0. Recuperados, 115. Óbitos, 1. Cidade de Paraguaçu. Total de casos notificados, 5.823. Confirmados, 2.048. Positivos de hoje, 29. Óbitos confirmados, 44. Em monitoramento, 792. Internados em ala, 3. Internados em UTI, 7. Recuperados, 1.873. Cidade de Pedralva. Total de casos notificados, 1.296. Síndrome gripal inespecífica, 732. Casos em acompanhamento, 3. Casos confirmados, 451. Casos descartados, 110. Total de casos notificados nas últimas 24 horas, 0. E óbitos, infelizmente, 11 na cidade de Pedralva.
Agora um balanço de todo o estado de Minas Gerais. Total de casos confirmados, 1.904.195. Casos em acompanhamento, 62.186. Casos recuperados, 1.793.021. Óbitos confirmados por Covid-19 no estado de Minas Gerais, 48.988. Tá aí, gente, os números da Covid-19 em Alfenas, em cidades próximas à nossa cidade de Alfenas, e também um panorama de todo o estado de Minas Gerais. Infelizmente, números altos, nós temos ainda que manter realmente as recomendações da saúde, a máscara, o álcool em gel, o distanciamento social, para que essa pandemia passe. E principalmente a vacinação, viu, gente? Vacinar. O único medicamento, a única maneira, né, de diminuir aí a questão dos números nos hospitais e para que essa pandemia vá embora rapidinho. Bom, eu vou para o intervalo comercial, eu volto daqui a pouquinho. Um abraço para o Roberto Esteves, que está assistindo a nossa programação, um dos melhores contadores de Alfenas e região, e é o comercial do Roberto que a gente vai assistir agora. Estamos ao vivo, este é o Jornal de Alfenas pela TV Grava, um novo jeito de ver TV, na TV, no aplicativo, nas redes sociais, depois ainda vai para o YouTube, você pode assistir quantas vezes você desejar, tá bom? Bom, vamos trazer mais uma notícia agora, quero mandar um abraço para o pessoal do Corpo de Bombeiros, para o Sargento Miller, gente. A notícia tem tudo a ver com o Corpo de Bombeiros, caminhonete pega fogo na estrada. Uma caminhonete que estava na rodovia MG 880, quilômetro 20, em Divisa Nova, pegou fogo durante seu percurso em direção à cidade de Botelhos. De acordo com o condutor da caminhonete, ele sentiu um cheiro de queimado no motor e, em seguida, o fogo iniciou-se. O motorista conseguiu sair a tempo sem se ferir e imediatamente acionou o Corpo de Bombeiros de Alfenas. O caminhão de incêndio deslocou para o combate às chamas. Os militares, chegando no local, encontraram o veículo pegando fogo em algumas partes. As chamas também se espalharam pela vegetação próximo à rodovia, atingindo árvores, postes e fiação elétrica. Os militares orientaram o proprietário sobre as medidas cabíveis a serem tomadas. Bom, vamos ainda com o assunto Corpo de Bombeiros, onde uma criança realizou o sonho de conhecer aqui as instalações e o trabalho do Corpo de Bombeiros em Alfenas. Sonho realizado. No último domingo, o menino Gael, de 1 ano, acompanhado de sua família, realizou seu sonho de conhecer o quartel de Corpo de Bombeiros aqui em Alfenas. Os bombeiros mostraram os equipamentos, viaturas e instalações do quartel e também como funciona diariamente o trabalho dos bombeiros militar. Tá aí, gente, parabéns mais uma vez pro Corpo de Bombeiros realizando o sonho da criançada, né? Gente, quero mandar um alô aqui na rede social para Regina Helena, de Campo do Meio, assistindo o Jornal de Alfenas. Oi, Regina, tudo bem? Faz frio por aí em Campo do Meio? Digite aí, comente pra gente, tá bom? Bom, gente, nós queremos mandar um alô para todos que estão assistindo. O pessoal reclama muito, que às vezes eu falo só do Facebook, o pessoal que está no aplicativo e o pessoal que está na TV também assistindo a nossa programação. Esta é a TV Grava, um novo jeito de fazer TV.
um novo jeito de ver TV em Alfenas, de Alfenas para Alfenas, de Alfenas para o Brasil e o mundo, visto que a gente está também aí na rede mundial dos computadores, a internet. Bom, gente, nós vamos falar agora de tá aí, essa semana, gente, futebol, as meninas querem trazer o ouro. A pequena Brasópolis está contando as horas para madrugar na quarta-feira, dia 21, diante da TV, para assistir à estreia da Seleção Brasileira Feminina de Futebol contra a China, na Olimpíada de Tóquio, no Japão. O jogo será às 5 horas da manhã, horário de Brasília, no Miyagi Stadium, em Sendai. Entre as titulares em campo, estará a atacante Debinha, de 29 anos, nascida e criada na cidade mineira de pouco mais de 15 mil habitantes, segundo o censo de 2010 do IBGE. Tá todo mundo empolgado. A cidade está em festa. Brasópolis sempre me apoiou e teve um carinho enorme por mim. E acho que isso me motiva cada vez mais de estar aqui, na Olimpíada, de representar a minha cidade, de levar o ouro para o Brasil e para Brasópolis, disse a artilheira da seleção, desde que a treinadora suíça Pia Sudinhage assumiu o comando técnico da equipe há quase 2 anos. A atacante que estreou em Olimpíadas na Rio 2016, ocasião a qual atuou como meio-campo, enxerga mudanças estruturais no futebol da seleção, desde a edição realizada no país. Hoje, a gente vê a organização tática muito diferenciada do que era antes. O individual vai aparecer quando for preciso. Acho que todo mundo comprou a ideia que a Pia trouxe para a gente. É uma escola diferente e acho que ajudou muito na evolução da equipe, analisou a jogadora durante a coletiva nesta segunda-feira, dia 19. Bom, gente, tá aí as meninas, a Debinha, a Marta, a Formiga, que consigam aí trazer para o Brasil, né, para o nosso Brasil, para a nossa alegria, medalhas e, por que não, medalhas de ouro, né? Bom, lembrando que hoje é o dia do futebol, né? Então nós queremos abraçar todos os jogadores e todas as jogadoras do Brasil e do mundo, gente, é futebol. Então, por isso, daqui a pouquinho nós teremos uma entrevista com um ex-jogador de futebol, o Luciano. Ele que jogou no Rio Grande do Sul, jogou no Botafogo de Ribeirão Preto, jogou aqui no Alfenense. É daqui a pouquinho, dentro do nosso Jornal de Alfenas. Eu vou para um breve intervalo comercial, mas antes eu quero mandar um abraço para a Regina, que já respondeu que tá muito frio por lá, né? O Marcos Azola também disse que tá fazendo frio aqui no São Lucas 3. Gente, é uma frente fria que vem chegando aqui para o sul de Minas, né? E breve a gente começa a trazer também para vocês certinho, detalhado, o clima também aqui para nossa região e para toda Minas Gerais e para o nosso Brasil, tá bom? Eu vou para o intervalo comercial e já volto com mais notícias no Jornal de Alfenas. Thank you.
Estamos de volta com o Jornal de Alfenas pela TV Grava, um novo jeito de ver TV, um novo jeito de fazer notícia acontecer. Você pode interagir conosco, mande seu recado, mande o seu alô, grave o seu vídeo, mande no nosso WhatsApp. Peça o nosso WhatsApp aí que o pessoal da produção vai colocar aí pra você nos nossos comentários, tá? E participe conosco, mande sua foto pelo WhatsApp, nós vamos publicar nas páginas oficiais da TV Grava, no Instagram e também no Facebook. Bom, pessoal, nós queremos agradecer a participação de muita gente no WhatsApp. Semana passada recebemos muitos elogios, né? E todos esses elogios vêm trazer alegria e nos impulsiona a buscar sempre fazer o diferente para vocês que acompanham a nossa programação. Bom, vamos trazer notícia, gente. Nós estamos no Julho Amarelo. Olha para você que bacana. É uma questão de observar. Nós vamos falar agora de hepatites, né? E a gente vai ter a participação do Dr. Rafael Ximenes nessa matéria, neste Julho Amarelo. Vamos juntos acompanhar. Responsáveis por 1,3 milhão de mortes por ano no mundo, segundo estimativa da OMS, as hepatites virais são inflamações que aos poucos matam as células do fígado e as transformam em cicatrizes que enrijecem o tecido, chamadas de fibrose. Sem apresentar sintomas, a evolução é, na maioria dos casos, silenciosa. Por isso, muitas vezes é descoberta quando está em estágio avançado, já com o comprometimento da função do fígado, cirrose ou mesmo o câncer. No ano passado, de acordo com o Ministério da Saúde, foram notificados 37.773 casos da doença no Brasil. As hepatites virais se dividem em 5, tipo A, B, C, D e E. O hepatologista Rafael Ximenes falou com exclusividade ao Jornal de Alfenas sobre o assunto. Olá, meu nome é Rafael Ximenes, sou médico hepatologista. Queria primeiro mandar um abraço ao Elton Reis e a todos os telespectadores do Jornal de Alfenas. Nós estamos no Julho Amarelo, que é o mês de combate às hepatites virais. Muita gente não sabe, mas a principal causa de cirrose no mundo não são as bebidas alcoólicas, e sim as hepatites causadas por vírus, em especial a hepatite B e a hepatite C. No Brasil, a gente estima que mais ou menos 500 mil pessoas têm hepatite C, e a maioria delas, infelizmente, não sabe disso, porque são doenças muito silenciosas, quase não dão sintomas, e quando esses sintomas aparecem, já são numa fase avançada da doença, numa fase de cirrose descompensada ou mesmo câncer de fígado. Como que a gente pode mudar esse cenário? No caso da hepatite B, é uma doença que pode ser prevenida por vacinação, então todo mundo deve se vacinar caso ainda não tenha feito. Já a hepatite C, ela tem tratamento muito efetivo e que é oferecido de forma gratuita pelo SUS, então a maneira da gente erradicar é descobrir as pessoas que têm e tratar essas pessoas. Como que você pode ser testado? Basta ligar para 0800-882-8222 que você vai receber informação de onde fazer o teste próximo da sua casa de forma gratuita. E mais do que isso, se você tiver hepatite, você vai receber o tratamento também de forma gratuita pelo SUS. Então vamos divulgar essa informação e ajudar na eliminação das hepatites virais no Brasil. Bom, nós queremos agradecer a participação do Dr. Rafael Ximenes. Muito obrigado por trazer notícias de relevância para a gente. E fique o alerta, gente, para que você, homem e mulher, procure o médico, né? Faça aí o seu check-up sempre que possível, pelo menos 3 vezes ao ano, né? Tem gente que faz uma vez ao ano, mas por que não 2, 3 vezes, tá bom? Amanhã nós vamos trazer uma notícia. É porque nós comemoramos o Dia do Homem semana passada, e por que será que o homem não vai tanto ao médico, não procura o médico, né? Nós trouxemos na sexta-feira uma estatística onde o homem morre mais homem do que mulheres, justamente porque o homem não quer procurar o médico. Amanhã teremos uma notícia bacana nesse sentido e mais uma participação de um especialista, tá bom? Bom, pessoal, falando ainda de saúde, vamos falar agora, a produção está me alertando ali, de vacinação. Vamos acompanhar como que está acontecendo a vacinação em algumas cidades próximas a Alfenas, em Alfenas, e também um panorama do nosso estado de Minas Gerais a partir de agora. Vamos conferir.
Vacinômetro Cidade de Alfenas, quantidade de doses aplicadas, 247.325. Doses aplicadas em relação à população dos grupos prioritários. A cobertura da primeira dose está em 92,37%, a cobertura segunda dose e dose única, 32,89%. Cidade de Alterosa, quantidade total de doses aplicadas, 8.246. A porcentagem de doses aplicadas em relação à população dos grupos prioritários. Cobertura primeira dose 92,04%, cobertura segunda dose e dose única 36,49%. Cidade de Campo do Meio, quantidade total de doses aplicadas 6.631. Agora vamos conferir as doses aplicadas em relação à população dos grupos prioritários. Cobertura primeira dose 94,61%. Já cobertura segunda dose e dose única 23,31%. Vamos agora para a cidade de Paraguaçu, 12.185 doses aplicadas no total. Doses aplicadas em relação à população dos grupos prioritários, a cobertura da primeira dose está em 90,09%. A cobertura da segunda dose e dose única, 32,93%. Cidade de Pedralva. Total de doses aplicadas, 6.586. Doses aplicadas em relação à população dos grupos prioritários, a cobertura da primeira dose está em 95,49%. A cobertura da segunda dose e dose única, 42,06%. Cidade de Pouso Alegre. Total de doses aplicadas, 560.202. Doses aplicadas em relação à população dos grupos prioritários. A cobertura da primeira dose, 96,69%. A cobertura da segunda dose e dose única está em 35,48%. Agora um balanço do estado de Minas Gerais. Total de doses aplicadas, 11.533.911. Doses aplicadas em relação à população dos grupos prioritários. A cobertura da primeira dose está em 92,40%. Cobertura segunda dose e dose única, 33,80%. Estamos ao vivo, gente. Quero mandar um alô, um abraço para a Neuza assistindo a gente. É a Neuza Gomes. Tudo bem, Neuza? Um abraço também para Maria José Amazé, segundo a Alda Castanho, né? Pessoal, eu vou para o intervalo. Vocês notaram que a vacinação está acontecendo. Nós trouxemos semana passada aqui no Jornal de Alfenas. A Anvisa aprovou mais dois testes de duas novas vacinas. Então eu tenho certeza que até setembro, outubro, todo o nosso Brasil estará vacinado. E fique com essa notícia, gente, que eu já vou adiantar para vocês. Todos os anos, por enquanto, nós teremos que tomar vacina contra a Covid-19. Depois a gente vai trazer uma notícia mais específica, mas já vamos acostumando com essa ideia, tá bom? Eu vou para o intervalo comercial e volto com mais notícias aqui no Jornal de Alfenas. Estamos aqui no Alto Posto Tamandaré, né? Abastecendo o nosso veículo, fazendo uma troca de óleo com responsabilidade, cuidando bem do seu veículo, né? Enquanto eu vou tomar um cafezinho aqui, certo? Eles vão cuidando do meu veículo, vamos chegar. Opa, tá chegando um carro aqui, vamos ver quem tá chegando. Oh, é o Nico. Ô, oh, Nico, você aqui? Ô, Guinaldo, nós estamos aqui juntos de novo, né, Guinaldo? Aqui é o Posto Tamandaré, é o melhor posto da cidade, rapaz. Você acha que eu vou abastecer no lugar? O povo tá aqui, eu tô junto com o povo sabe o que faz. Posto Tamandaré, é o nosso posto. Estão vendo, né? Até o Nico está abastecendo o carro dele aqui. Então venha você também, Alto Posto Tamandaré. Vem com a gente. Pronto Certa. Cuide bem de você. Cuide do seu sorriso. Clínica geral, ortodontia, aparelhos fixos e removíveis, clareamento,
E ainda na Odonto Certa, você fica mais belo, mais bela com os tratamentos estéticos modernos e harmonização facial. Sorria para a vida. Sorria com a Odonto Certa. Coronel Laurindo Ribeiro, 165, no centro. Telefone 3297-4378. WhatsApp 98821-4364. De volta com o Jornal de Alfenas aqui na TV Gravo, um novo jeito de ver TV. E agora sim nós vamos trazer, gente, essa reportagem sobre a polícia que está fazendo aqui na nossa região de Alfenas a ação, né, vamos dizer assim, uma ação importante que ela traz o título de Safra Segura. A Polícia Militar lançou na data de hoje a Operação Safra Segura em toda a área do 64º Batalhão. O lançamento oficial ocorreu às 7 horas e 30 da manhã na zona rural aqui em Alfenas. Em síntese, a operação visa aumentar a presença do policiamento ostensivo na zona rural com o objetivo de inibir a criminalidade no período da safra do café, especialmente. Nossa equipe falou com o Tenente Coronel Afrânio hoje no centro da cidade de Alfenas, que nos deu mais detalhes sobre essa operação. TV Grava, um novo jeito de ver TV. Pessoal, a Polícia Militar aqui no, na cidade de Alfenas, em especial, está aí com a ação importante, a ação Safra Segura. Eu estou aqui com o Tenente Coronel Afrânio e a gente vai falar mais sobre essa ação específica. Seja bem-vindo à TV Grava, ao Jornal de Alfenas, Tenente Coronel Afrânio. Muito obrigado, obrigado aí por estar cobrindo aí as ações da Polícia Militar. Fala pra gente sobre essa ação importante, Safra Segura. Nós temos até a presença do helicóptero de vocês aqui. O que está acontecendo na realidade durante essa ação? Bom, essa aqui é mais uma das ações que compõe a Operação Safra Segura 2021, que busca fornecer maior segurança ao homem do campo, às pessoas que estão envolvidas diretamente na colheita do café, para que a gente tenha um período de safra com os indicadores menores que o ano de 2020. A Polícia Militar sempre atuando, gente, sempre ajudando, principalmente na prevenção, né? E, de uma certa forma, com essas ações, inibe que o pessoal cometa crimes, né? É, a resposta que nós estamos dando à comunidade, para mostrar para a comunidade que nós não esquecemos da Operação Safra Segura. Que nós continuamos as ações, temos ações diárias, temos ações de maior envergadura, como a de hoje. Abrangendo em 13 municípios, hoje contamos com o apoio da Polícia Civil, aqui em Alfenas, da Guarda Municipal de Alfenas, lá em Carmo de Rio Claro com a Polícia Rodoviária e com o policiamento da cidade, lá em Machado. Então, são uma união de esforços aí para a gente buscar prevenir o crime. A gente quer agradecer e parabenizar mais uma vez esse trabalho bacana e importante da Polícia Militar, não só em Alfenas, mas em toda a região. Abraçando o senhor, um abraço a todos os seus aí, todo o pessoal da Polícia Militar e parabéns. Eu que agradeço o apoio, porque a gente precisa orientar e informar a nossa comunidade. E para falar que daqui uns dias nós estamos com outra operação dessa, para que a gente torne o ambiente rural, os produtores, esse período com maior segurança, com a qualidade melhor de vida da população. Muito obrigado pela participação. Eu que agradeço. Tá aí, gente, parabéns mais uma vez a toda a equipe da Polícia Militar, da Polícia Civil, do Bombeiro, das nossas forças, dos guardas municipais, né? Sempre preocupado com a nossa segurança, vem trazendo operações, né? Eu digo ações, mas são operações
para poder cuidar da nossa gente. O nosso abraço, o nosso carinho a todos vocês. Bom, eu vou para o intervalo comercial e volto com uma entrevista super bacana hoje no dia do futebol, que eu posso dizer que é o dia do jogador também, né? Abraço mais uma vez jogador e jogadoras de futebol. Vamos receber aqui o Luciano, né? Luciano, para uma entrevista especial sobre o dia do futebol e sobre a carreira dele. Eu já estou voltando. Estamos de volta com o Jornal de Alfenas, aqui na TV Grava, o novo jeito de ver TV. Como falamos no início dessa programação de hoje do Jornal de Alfenas, hoje um dia muito especial porque é o dia do jogador de futebol. O Brasil, ele é privilegiado. Nós temos aí o Pelé, o rei do futebol, um brasileiro. Entre tantos outros grandes nomes, nós temos aí Careca, Zico, e a lista é muito grande, né? Entre eles eu tenho aqui o Luciano, ele que é um ex-jogador de futebol, jogou no Brasil, jogou no Rio Grande do Sul, jogou em várias partes do nosso Brasil, né? E a gente vai bater um papo super bacana com ele, como que é viver de futebol, gente. Luciano, bem-vindo ao Jornal de Alfenas. Opa, bem-vindo, obrigado, é um prazer estar aqui com vocês, né? Aproveitando essa oportunidade, ainda mais no dia do... que é o dia do jogador hoje, né? Estou à disposição de vocês aí. Gente, é muito bacana, né? A gente sabe que a música, que o futebol mexe com a garotada e tempos são diferentes. Tempo que o Luciano viveu, tempo que acontece hoje, né? A gente conversando em off aqui antes da entrevista, o Luciano teve uma história super importante e interessante dentro do futebol e você vai saber agora. Luciano, quando que tudo começou? Ah, começou já longínquo, lá na década de 70, né? Mas eu não tive, eu fui um jogador que não teve base, eu não tive as categorias inferiores, de leite, júnior, não. Naquele tempo nosso era diferente. Eu morava em Goiás, apesar de ter nascido em São Sebastião do Paraíso, mas o pessoal mais antigo era diferente. Eles viviam a profissão de jogador de futebol, de músico, como uma profissão que não levaria nada, que você era a profissão de uma pessoa que não gostava de trabalhar. Especificamente era isso que os pais pensavam, a maioria, sim, dos pais naquela época. Não é como hoje, não, que hoje a maioria dos pais faz até questão que o menino jogue futebol. Na maioria das famílias mais pobres, carentes, principalmente nas cidades grandes, uma favela, é uma perspectiva de vida para ajudar até os pais. Sim. Então naquele tempo era diferente. E a gente gostava, era apaixonado, mas o pai da gente achava que a gente tinha que trabalhar. E eu fui até os 18 anos. Aos 18 anos eu consegui realizar o sonho, que era um sonho de criança, jogar futebol. Começando ali no Itumbiara, em Goiás, ali, que o meu pai me liberou aos 18 anos e falou: não, agora você é homem, você quer sair da sua profissão e ir jogar futebol, você pode ir. E eu resolvi realizar o meu sonho
e fui jogar futebol. Vamos pro pessoal que está acompanhando a nossa programação colocar os times que você passou, então. Itubiara. Naquele tempo a gente não ficava assim, não rodava muito, né? Hoje tem muitos jogadores do interior, principalmente, são jogadores chamados cigano. Naquele tempo a gente ficava mais tempos numa equipe, né? Sim. Mas eu comecei pelo Itumbiara, né? Que eu fazia os preliminares lá, né? Para o time principal, quando era molecão, aí depois acabei assinando um contrato aos 18 anos e tive uma carreira um pouco assim, dentro desse ano, que foi em 1977. Meio meteórico, 77, 78. Fiquei pouco tempo no Itumbiara. No Itumbiara, no mesmo ano, eu já fui para o Vila Nova de Goiânia. Fiquei mais ou menos mais uns 4 meses e dali já fui vendido o Botafogo de Ribeirão Preto. Sim. Como a gente falava aqui em off, como você disse, eu achei que dali eu já ia para um time grande, né, que estava disputando o Campeonato Paulista, Seleção Brasileira. Mas não, aí começou a devanhar para trás. Que é um conselho até que eu dou para os meninos de hoje que gostam de iniciar. A gente se deslumbra demais no começo, né? Você começa a ter um sucesso, às vezes até meteórico, rapidamente, e em Ribeirão Preto não deu muito certo. Acabei sendo depois emprestado para a Caldense, né? Fiquei na Caldense também uns 3 meses, e na Caldense também não fui aquilo tudo que eu estava sendo lá em Goiás, com a perspectiva de voltar novamente para o Botafogo, que era o dono do meu passe na época, mas calhou de o Alfenense disputar uma taça Minas, um jogo da Taça Minas Gerais lá em Poços de Caldas, né? E até um amigo que você deve conhecer muito, que é o Edu. Opa, vamos aproveitar, um abraço para o Edu. Ô Edu, parabéns pelo teu dia também. Grande Edu. O Edu jogava no time de Araguari. Quando eu iniciei a carreira em Itumbiara, ele jogava também no time de Araguari. Sim. Mas tem mais ou menos a mesma idade, ele deve ser um pouco, uns 2, 3 anos mais velho que eu. Como eu conheci ele ali na arquibancada, aquele papo de arquibancada que tem antes da partida, que ia jogar Alfenense e Caldense, né? Ele me viu e falou que o Alfenense, naquele ano, 1980, outubro mais ou menos, ia disputar o Campeonato Mineiro. E já falou pra mim, não, vamos pra lá com a gente, lá em Poços, você tá sem receber aí, Caldense, mas lá em... Lá temos um bom presidente, lá temos uma boa estrutura lá em Alfenas. Eu, sinceramente, nem conhecia Alfenas, né? E veio para Alfenas. Aí acabou, ele me apresentou ali, eu vim para Alfenas e acabei ficando 4 anos aqui, que voltei a estudar, né? Pensei numa outra perspectiva, que eu acho que todos os meninos que vão jogar hoje têm que pensar num plano A, num B, num C. Sim. Eles não têm só que pensar que o futuro é o futebol. O futebol, ele é assim... E você está lá em cima e de repente você está lá embaixo rapidinho. Ele pode te dar tudo, pode não te dar nada. Então você tem que ter alguma segurança. Sim. Então tem que estudar mesmo. E caí no local de faculdade, fiquei 4 anos fazendo faculdade. Aqui tive oportunidade de sair, inclusive em 82 até para ir para o Vasco. Mas eu não quis trancar a minha matrícula e resolvi continuar estudando e jogando. Sim. Até se formar. Depois que se formou, aí sim, falei assim, não, agora eu vou seguir a carreira de jogador até depois eu volto, já tenho uma profissão. Eu ia perguntar, a gente estava conversando, você me falou que jogou até lá no Rio Grande do Sul. Quais times que você jogou? Isso, não, primeiro depois eu fui pro Três Pontano, né? Que na época era uma época áurea, né? Onde eu consegui fazer até 8 gols em uma partida lá. Então ali fiz um muito sucesso em Três Pontano também. Sim. E de lá eu fui pro Rio Grande do Sul. Joguei no Glória de Vacaria, que depois um time que ascendeu a primeira divisão, acabou sendo até campeão gaúcho. Depois eu fui pro Juventude, aí fiquei quase que 3 anos, 2 anos e 8 meses no Juventude, mas no Juventude mesmo eu cheguei aí pro Grêmio. Mas eu não falo que joguei no Grêmio, eu passei pelo Grêmio. Passou pelo Grêmio. E uns 2 meses voltei de novo pro Juventude. Porque naquele tempo eu queria jogar, não importava onde que estava. Eu chegava no lugar que eu não jogava, eu já voltava. Então no Juventude estava com moral, voltei pro Juventude. Mas são muitas equipes, eu passei pelo Taquaritinga também, em São Paulo, teve várias andanças até parar aqui no Flamengo de Varginha, sendo a última equipe que participei, e radicar aqui em Alfenas, acabei casando, né, filhos aqui. E mora em Alfenas hoje. E mora aqui com o maior prazer do mundo. Você foi, a gente estava conversando, você foi na inauguração do Melão aqui em Varginha, voltou para o Flamengo, ser campeão, como que é essa história? Foi, sabe o que aconteceu? Eu em 1988, eu já estava com 29 anos, tinha um tempo ainda para jogar, podia jogar mais aí uns 6 anos, eu era naquela época era centroavante, né? A gente não era atacante,
Então tinha um físico privilegiado, treinava muito. Podia jogar um bom tempo ainda mais, mas como eu queria ver meus filhos crescer, tinha prometido para a mulher que já ia casar, nós casamos e eu resolvi encerrar. Só que tem o Dilson Melo, que era prefeito na época, em 1988, teve na minha casa, juntamente com o treinador Ayrton Diogo, que tinha sido treinador meu em Posse de Caldas na Galdense, e ele veio com uma proposta que estava meio irrecusável, porque eles queriam inaugurar o campo lá, o Melão, queriam ser campeão. Quer dizer, tinha uma programação boa para um futuro ali do Flamengo de Varginha, que hoje virou boa, mas naquela época era Flamengo de Varginha. E eu conversando com a minha esposa, vamos jogar mais um ano. E nesse ano nós fomos campeão, né? O Flamengo de Varginha campeão em 1988, subiu para a primeira divisão e ficou um bom tempo na primeira divisão e o Dilson Romero se deu bem, né? Dali para lá foi cinco anos de mandato de deputado. Bom, gente, nós estamos recebendo aqui o Luciano, ex-jogador de futebol. A gente quer mais uma vez parabenizar todos os jogadores de futebol. Alfenas, nós temos aqui o Elivelto, né? Jogou aí Cruzeiro, Seleção Brasileira, jogou no exterior. Mora aqui em Alfenas, tem um centro de futebol aqui. Nós temos o Edu, passou pelo Cruzeiro, passou por um tanto de time também, grandes jogadores. Nós temos grandes nomes aqui, né? Me ajuda aí. É que a cidade de Alfenas é acolhedora, né? É uma excelente madraça, como se diz. É uma cidade acolhedora. Quando a gente passou, quando chegou aqui, eu mesmo, quando vi como era a cidade, né, e já constituí família, já pensava mesmo quando saí que aqui era o local que eu ia morar. E foram ficando vários jogadores. O Nivaldo, que foi um excelente goleiro, Sérgio Cunha, que faleceu há pouco tempo agora, ficou aqui, mas morou um pouco, depois foi embora para a cidade dele, mas que ficou aqui radicado. Nós temos o Nivaldo, temos o Toinho, né, tem o Vanderlei, tem o Toquinho, que é até meu cunhado, que é daqui. Sim. Aí agora ficou o Maurinho, o Edu, tinha o Ronaldinho, que ficou morando aí um bom tempo. Então, tem vários jogadores aqui. Que bacana, né? Alfenas é um celeiro, gente, de artistas, um celeiro de jogadores, celeiro de profissionais. Nós temos aí uma cidade. O pessoal diz que aqui realmente é um cantinho do céu, né? Não tem como. Eu, por exemplo, nasci em São Sebastião do Paraíso, mas com menos de uma idade eu fui para Goiás. Gostava muito também, né, de Goiás. Mas Alfenas é diferente, entendeu? Me deu uma oportunidade que eu pudesse estudar, principalmente, né, não só de jogar. Eu fiquei por 4 anos, que eu joguei 4 anos, que é uma época áurea. Joguei em 80, que era a primeira divisão, que acabou caindo, que caíam 6, era muito difícil aquele campeonato naquela época. Depois ficou 81, 82, 83, nós subimos novamente para a primeira divisão, com um gol que eu fiz lá no empate de 1-1 com o Berlândia aqui, que foi que nos deu o vice-campeonato. Não foi o gol do título, mas foi um gol do acesso. E ficamos em 84 na primeira divisão, depois em 85 que deu uma esfriada, que eu segui outros rumos. Mas voltando para o Alfenas, depois eu fui preparador físico do Alfenense e técnico do Alfenense, que subiu em 93 para a primeira divisão em 94, naquele jogo com o Ronaldinho aqui, até fez chover, fez um gol de placa aqui, que tinha que ter uma placa para ele. Eu era preparador físico. E posteriormente, depois fui técnico também. Quer dizer, radiquei aqui dentro, hoje sou alfenense. O futebol não sai de você. Não tem jeito. Você tem título de cidadão alfenense e continuei com futsal aqui também, que por 25 anos. Então, Alfenas é como se eu tivesse nascido aqui, é o meu lar. Agora tem uma história que você estava me contando também aqui nos bastidores. A questão dos 8 gols em uma partida oficial, você se igualou a Pelé? Pois é, eu tive uma oportunidade quando jogava pelo Três Pontano, pela segunda divisão do Campeonato Mineiro. Foi um ano muito bom para mim. Lá em Três Pontas também eu tive uma passagem muito boa. E até fiz 29 gols no campeonato. Fui artilheiro do campeonato com 29 gols. E essa partida lá no Independência, contra o time do 7 de setembro, que hoje está extinto também, como está o Flamengo de Varginha, então foi um time que se extinguiram. E a partida, nós ganhamos a partida de 10-1 e eu fiz 8 gols na partida, né? Eu lembro jogando até que até o próprio árbitro falava assim: faz mais um que você supera o Pelé. Então na época a gente não sabia a dimensão que era aquilo. Que legal. Eu até fiz 9 gols, tem até a gravação, mas ele acabou anulando o 9º gol. Mas vocês se igualaram ao Pelé, que é o maior de todos, para mim é uma honra imensa. Tirando
disparidade de o tamanho do jogo que a vez que ele fez contra o Botafogo de Ribeirão Preto, no interior de São Paulo, já faz muito tempo também, e eu fiz esse jogo. A gente sabe que nem treino, às vezes a gente não faz 8 gols numa partida. Era um dia de inspiração e me orgulhou muito, pelo menos tem essa marca aí. Bacana. Pra gente terminar, eu vou fazer com você o seguinte, vamos chamar isso de ping-pong. Eu falo uma pergunta e você tem que responder em uma palavra. Pode ser? Pode. Vamos lá então. Uma cor? Verde. Família? Tudo na vida. Deus? Cima de tudo. Futebol? Paixão. Time de futebol? Atualmente está difícil, Botafogo. Uma música? Música... Tem muitas músicas que a gente gosta, porque eu geralmente falo, desculpa você cortar um pouco o ping-pong, porque eu sempre gostei de música boa, não importa o gênero. Certo. Desde que uma seja música. Boa. Uma música boa. E uma música boa é Brasil. Melhor país do mundo. Melhor país do mundo. Bom, pessoal, nós recebemos aqui o Luciano. Para ele receber uma homenagem do Jornal de Alfenas da TV Grava pelo Dia do Jogador. Homenageando você, a gente quer estender essa homenagem, um abraço a todos os jogadores de Alfenas e região do Brasil e do mundo. E parabéns, Luciano, parabéns. Muito obrigado. Eu só queria terminar dizendo que o futebol, ele não é só alegria, só diversão, não. Ele também... é formador de caráter, de pessoas. Eu dou um conselho a todas as crianças que gostam de futebol, que queiram futebol, e aos pais dessas meninas, que às vezes não tiram o sonho deles, não. Deixa eles tentar alguma coisa. É melhor errar tentando do que nunca tentar fazer nada. Né? E aos meninos eu dou um conselho que sempre tenham um plano A, um B, um C. Tem que estudar, tem que se dedicar, porque ele é muito curto. A carreira de jogador de futebol é muito curta. É, falando em off, agora eu falei para você que o jogador de futebol ele morre duas vezes. Ele morre quando ele para de jogar futebol, e morre quando morre mesmo. Então ela é muito curta, ela é muito rápida, e você tem que se segurar, e se não deu certo, você tem que ter aonde se apoiar, que nada mais é que os estudos. Maravilha. Luciano, muito boa noite. Boa noite. Pessoal, um abraço, gente. Amanhã a gente estaremos aqui novamente às 20 horas com esse encontro no Jornal de Alfenas. O nosso recado você já sabe, sair de casa, use máscara, álcool em gel. Se chegar o seu momento de vacinar, vacine-se. A única proteção que nós temos é a vacina. E mantenha o distanciamento social. Fiquem com Deus, boa noite.